40 minutos desse primeiro tempo, lá vem o Vasco de novo, em velocidade, o Juninho se colocou do lado, recebe Juninho para fazer o dele, gol! Juninho, pro Vasco! Numa das jogadas que é ponto forte do time do Cristóvão, essa arrancada pelo lado do campo, de novo a participação do Fagner e o torcedor reconhecendo o Juninho. A tabelinha de Fagner e Éder Luiz, o passe na medida para o Juninho e o Juninho amplia, faz Vasco 4-1. É uma coisa boa para o torcedor do Vasco voltar a ver Fagner e Éder Luiz juntos pelo lado direito e funcionando muito bem, abrindo o corredor, velocidade, ótimo para pensando também em reta final de estadual e na Libertadores. Muito bom, e o golaço do Juninho por cobertura.